Barulho na parte de cima do motor EA111. Será que é tucho ou é o balancinho? Esse é um problema muito comum nesse motor aqui, ó, um barulho na parte de cima, principalmente na primeira partida da manhã. Pode ser tucho e pode ser balancinho e pode ser os dois. Geralmente o barulho do tucho, ele é mais estridente, ele faz um tec, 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 tec. E o barulho do balancinho, ele é um glé, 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 glé. Quando é o tucho, o barulho, geralmente ele faz na parte da manhã. Às vezes, você dá uma partida, ele faz por 3 segundos um... e acaba... Nossa, mais um barulho. Quando o problema é no tucho, pessoal, o que acontece? Ó, esse é um tucho hidráulico, tá vendo que ele tem um movimento aqui, ó? Ele é cheio de óleo com pressão, então ele fica duro. Quando ele tá mole assim, ele fica com folga e fica batendo. Geralmente, quando o problema é no tucho, durante a noite o carro tá parado, ele descarrega, o óleo que tá dentro dele vaza, e aí ele fica batendo. Você funciona o carro de manhã, vem pressão de óleo, enche novamente o tucho, e isso pode demorar 3 segundos e pode demorar até 5 minutos, mas ele começa batendo e à medida que ele vai enchendo de óleo, ele para de bater e o carro fica sem barulho nenhum no motor. Quando é assim, o problema está no tucho. Quando o defeito é no balancinho, ele cria uma folga aqui nesse rolamento. Ele fica batendo constantemente, independente do motor estar frio ou não, de ter óleo ou não. Então, se o barulho é constante, o seu problema é no balancinho. Se o barulho é intermitente, hora dá, hora não dá, ou só na primeira partida da manhã ele faz barulho, o problema é no tucho. E se você gostou do nosso vídeo, já segue o nosso perfil para não perder nenhum conteúdo.